Galera, seguinte, começando mais um vídeo no canal e dá uma olhada onde nós estamos hoje, mais uma vez aqui na Meia Milha Full Power, na base aérea de Santos, que não fica em Santos, fica no Guarujá. E vem aqui, eu vou mostrar pra vocês o que é que eu trouxe pra correr hoje. E eu vou falar uma coisa pra vocês, tô correndo hoje na força do ódio, meu, eu tô com uma sinusite, um vocês estão ligados. Uma eu coisa nojenta. Fiz uma lavagem ali agora na ambulância ali, não, ó. Não, pera, conta aqui. Saiu... primeiro você não queria fazer, porque você tava com medo de, ó, engolir. Saiu, sem brincadeira, 5 litros de ranho cor azul. Ai, do lado do nariz e verde do outro lado do nariz. É, porque da cor diferente, eu não sei. Se alguém sabe, deixa aqui nos comentários. E agora é o seguinte, hoje é dia de corrida, hoje é dia de race, então bora comigo pro vídeo. Meus pilotos, seguinte, estrutura nossa já tá armada, vocês já conhecem aqui o nosso trailer inteiro montado pela loja do mecânico, onde nós temos nosso cupom de desconto MG01, MG02, MG03 e MG04, editor, põe na tela nosso cupom de desconto da loja do mecânico. E quais motos nós trouxemos para correr aqui hoje? Nossa Kawasaki Ninja H2, que a moto tá perfeita, tá funcionando maravilhosamente bem. E essa moto tem uma novidade que nós não testamos ainda, que é o kit nitro. Essa moto aqui, ó, ela hoje tá com próximo de 330 cavalos na roda e nós temos aqui mais ou menos de 50 a 100 cavalos a mais de óxido nitroso para usar quando quiser, a hora que der, essa moto der aderência, a gente vai usar. Sistema de troca de marcha automática também está instalado na moto. Nós nunca conseguimos fazer a moto trocar marcha sozinha aqui nas corridas de meia milha. Então, esse é mais um diferencial. A gente vai tentar fazer isso funcionar perfeito hoje. E um grande detalhe que vai fazer a diferença está aqui, meus amigos, ó. Tirei o escorpião do bolso, pneuzão. Finalmente! 5-0, meu, isso aqui doeu. Fico usando o pneu usado dos outros. Vai faltar mistura em casa esse mês, já tô, nossa, te avisando. Porque aqui. Não, mas finalmente, porque você fica caro. Pegando o resto de pneu e usa. Ah, fazer o que? É o que eu consigo fazer. Uhum. Pessoal, é o seguinte, já vai deixando o like, já vai se inscrevendo no canal, porque, meus amigos, isso aqui me custou R$4.000 só esse pneu, e muito provavelmente eu vou acabar com ele só nessa corrida. Então, só se pendeu, já vale sua inscrição, já vale seu like. Deixa aqui nos comentários se pagaria R$4.000 um pneu. Ou paga, ou mas a moto quem não traciona. Quem paga? Entendi. Você viu que mais... tem uma lasanha aqui do lado? Não, isso aqui não é uma lasanha, isso aqui é um clássico. Isso aqui é um clássico. Esse carro aqui é uma Mercedoca do meu parceiro Navarro. Sleeper total, aqui é turbão. Motorzinho com 400 cavalos de roda. Meu, olha isso aqui. Isso aqui é uma coisa que eu penso seriamente em trazer pro não canal. Não começa, tá. Muito então, em breve. Não, então vamos pra lá. Chega, não começa, tá bom. Eu vou pedir pra ele deixar dar uma volta, será que ele deixa? Ah, deixa. Ele queria também que você andasse na Hayabusa Turbo dele. E também nós trouxemos hoje a famosa devoradora de BMW, Cocodrilo Nitro, o terror das S1000RR, o terror das alemãs, está aqui. E stand-by, não sei se essa moto vai correr hoje. Eu trouxe ela de moto reserva. Meu, a inscrição aqui é caro, não é barato, então... A prova esse fim de semana vai ser diferente. Hoje vai ser meia milha. Amanhã, arrancada, 201 e 402. Então, eu não consigo sair de uma moto, pular na outra, e anda numa, anda na outra. Você acaba que não anda bem em nenhuma. Então, eu vou focar esse fim de semana na H2. E se Deus quiser, se tudo der certo, ela não vai quebrar. E aí eu não vou precisar usar a Cocodrilo. A Cocodrilo é a arma secreta, tá de step aqui. Se der algum problema lá, a gente vai usar aqui. Mas não vai dar nenhum problema lá. A Cocodrilo tá de motor novo, o acerto dela tá meia boca, bomba de combustível. Eu vi que na última corrida caiu pressão, então a moto tá aqui, mas tá meio... Tá e não tá. Tá meio mais sim, mas não. Tá meio desfocado. Se ele der o direito dela, tá carregado. Tá tudo pronto. Dessa vez eu consegui, em nome de Jesus, chegar cedo na corrida, descer todo o trailer, descarregar tudo aqui cedo e não começaram as passadas ainda. Todas as corridas atrasa, o Paraná atrasa, o Paraná na corda, aí ele quer ir na padaria tomar café, aí toma uma hora e meia de café, aí esquece de tomar banho, aí tem que passar talco de chulé, e aí, meu, é hipoglosa bunda, é, vocês sabem, gordo dá um pouco de trabalho. Então, como ele não veio dessa vez, tá tudo certinho, tudo no horário, eu acho que eu já tô até pronto pra passar, é só pôr o equipamento aqui e passar, só não vou passar porque não começou ainda, isso é fato inédito. É porque ainda vai ter o briefing lá, que eu ouvi eles falando. Vai ter o briefing, mas aqui tá tudo pronto, ó, motoca aqui, se precisar acelerar, ó, dá uma olhada como é que ficou a Cocodrilo, motorzão novo, pressão de óleo no talo, ai meu, como eu gosto dessa moto. A partidinha da moto parece original, meu, acerto de partida dessa moto. Trabalhei muito essa semana passada, em todas as temperaturas. Hoje aqui deve estar fazendo uns 15, 20 graus. Tá friozinho, tá esquentando. Mas a moto tá muito perfeita. Ó, cai na lenta, perfeito. Meu, eu amo essa moto aqui.
principalmente porque eu paguei 30 mil reais nela, né? E uma BMW S1000RR modelo novo, 0 km, custa 150 mil e não sai nem na foto com a famosa devoradora. E mais uma novidade nessa moto aqui é a seguinte: a gente voltou a balança pesada. Essa balança aqui pesa 20 quilos e com o cilindro de nitro ali, é mais curta. Muito mais curta. Você vê que essa balança aqui, ó, olha a distância aqui do começo do pneu no chassi, é bem mais curta que a outra. E ela tá na regulagem mais pra frente possível. Ou seja, é o máximo de tração que essa moto vai poder oferecer é nesse setup aqui. Se eu acelerar com a moto e a moto começar a empinar, o que, que eu vou fazer? Eu vou trazer a corrente pra trás, vou trazer o eixo pra trás e vou explorando as regulagens que eu tenho aqui, ó. Tenho mais ou menos um palmo pra explorar aqui de comprimento de balança. Eu tenho corrente reserva aí, se precisar alongar a corrente, eu vou alongar. Mas eu vou tentar fazer o possível, passar toda a potência pro chão nessa configuração. Se eu tiver que tirar potência na Feltec, a Feltec me dá todos os recursos para mim poder passar a potência pro chão. E é isso que eu vou tentar fazer sem mexer fisicamente na moto. Se tiver que trazer a balança mais para trás, a gente vai trazer. Ah, quem me acompanha no Instagram lá, viu? Ah, falando em Instagram, nosso Instagram foi bombardeado, né? A gente tá temporariamente sendo... Mandaram um Tomahawk no nosso, no nosso Instagram e explodiu. Pessoal, a gente tá com conta nova mas no Instagram. Mas tem uma conta reserva. Porque a conta titular... Eles desativaram. Mas a gente vai voltar ela. Vai voltar. Então, se você que nos segue, entra lá na nossa conta do Instagram nova, que é MuriloMG87. A conta antiga vai voltar, a gente não sabe quando ainda. Conta antiga era MuriloGomes.87. Mas essa aí, no X-Sistemas. Por enquanto. Nova conta é Murilo MG87, vamos lá, vamos seguir, vamos lá interagir. E agora é o seguinte, eu acho que eu tô pronto pra correr. Ó, tanquinho da Alto Giro, o Cauê deu um tratinho, pintou, refez a solda e tal, tá no jeito. Ah, pra quem fica me pedindo pra gastar dinheiro com câmera, eu não tenho mais dinheiro, ó. Câmera GoPro 360, meu, isso aqui em 12 vezes sem juros na Casa Bahia. Nossa, mas você investiu, né? Investi. É câmera GoPro 360, é pneu de 4.000. É isso mesmo. Sabe por que, que o cartão não tá mais passando? É porque eu comprei essas coisas aqui. Então, eu vou comprar umas coisas pra mim também. Pode tentar, o cartão não vai passar. Então vamos lá tomar café da manhã e ver o briefing. Não, eu já vou mexer no mapa dela aqui, quero dar uns acertinhos aqui. Essa moto aqui, achei uma compensação por tempo. Um controle de tração oculto que tava no mapa da moto, que eu nunca fiz, o Gordo falou também que nunca fez, mas fato é que tava a moto em até 3.7 segundos, ou seja, a moto durante 150 metros, 100 metros, ela não corria nada, a gente achou esse controle lá e desativamos ele, ele não então, sistema. Então que bom. Meus amigos, é o seguinte, cruza o dedo, se prepara que hoje tá dando tudo certo, eu tô com um pressentimento muito bom, as motos estão perfeitas e hoje o dia é nosso. Senta no sofá, pega uma coquinha, pega uma cervejinha, liga a TV, liga o som do home theater no talo, que já já... E já já o pau vai comer. Home Theater. Home Theater. Eu gostei desse novo nome. Como é que nome? Chama? Home Theater. Que pena. Turminha, é o seguinte, ó. Pra quem não conhece, o Navarro é meu parceiro aqui. Ele corre com a Hayabusa Turbo. Ele já correu em todas as categorias possíveis e imagináveis de carro. E agora tá correndo com a Hayabusa Turbo. Mas eu não quero falar de nenhum carro, nenhuma moda. Eu quero falar dessa lasanha. Mas por que você gostou tanto? Porque isso aqui é um clássico. Isso aqui é o carro da máfia italiana. Dá uma olhada a perfeição que é o carro, as linhas do carro. Pra mim, isso aqui é um dos carros mais lindos que tem da atualidade. Ele não envelhece nunca. E o melhor de tudo, dá uma olhada no tamanho. Mano, ficou meio pesado do tamanho aqui. O que é isso aqui, velho? 545? 550. Meu amigo. Pega 2.000 G. Meu, e como o motor é grande, né, meu? Um motor 4 cilindros, mas um motor grande, né? Parrudo, né? Quanto que veio de potência nesse carro? 800 gramas, veio 350 cavalos. Meu Deus do céu. A japa não sabe, né? Esse dia eu tava trocando uma ideia, né? O Navarro deve ter uns 20 carros perdidos por aí espalhado, né? Esse aqui é o único que ele não vende. Entendeu? Só que você vai deixar dar um rolê depois, não, né? Então bora. Não, mano, mas como ficou lindo o carro, cara. Puta que pariu. Olha, fez tudo vermelho. Alquim de bomba. Meu. Eu gostei da pressurização que passou em cima do bagulho. Com intercooler, meu, você pega estrada, é 75 graus. Nossa, não precisa. Tem necessidade andando no álcool, né? Olha, tem coisa de cabeça elétrica. Olha aí. Old school total. Ó, tá até o DVD do Bruno Mahone ali, ó. Nossa, que danone. Olha o cheiro, Mercedes, tem cheiro de Mercedes. FT450 controlando. Meu, que coisa mais linda. Piada, né? Eu vou montar um carro desse pra mim. E eu vou montar. Só que eu quero montar na 6 cilindros. Então, tá muito forte. Será? Aí risca o chão, toda isso aqui já risca. Nossa, tem teto, solar. Não, o carro desse funciona tudo. Que ano que ele é, Naval? 90.
entendeu? E a roda casou completamente com o carro, né? Os pneuzão Neova. Pra variar. Vai dar uma passadinha com ela hoje? Só pra passear, né? Meu, e é um carro que você usa no dia a dia. Meu Deus do céu. Meu, o cara não deve entender nada, né? O cara tá viajando com o carrão zero dele, com a Hilux SW4, indo pra fazenda. De repente vem a Mercedona, passa 260 por hora, o cara não entende nada. Agora eu comprei o diferencial traseiro pra dar 300. Viu? Você tá entendendo? Já pensou você viajando aqui de boa com o teu carrão, com a tua Porschinha? De repente passa uma lasanha dessa aqui a 300 por hora, você vai tentar catar e não cata nunca. Eu vou dar uma volta, Oi? Agora não, mas mais tarde eu vou pegar e vou dar um rolê. E vou meter a câmera on board lá e vou levar você junto comigo. Que é isso? Ah, finalmente, né? Nossa, mais isso. Mas você tá gastando. Por que você tá gastando tanto? Isso dessa aqui, vez você investiu. Paraná, isso aqui, ó. Isso aqui. Agora o Murilo investiu na moto dele. Quem falou que isso aqui eu comprei emprestado? Você não tá vendo que é usado? Meu Deus. Isso aqui foi meu parceiro alemão lá que me fortaleceu. Então tem mais esse detalhe aqui, ó. Alemão lá da Automec. Tá, mas por quê? O que vai fazer de diferença? Aqui é o seguinte, ó. O aquecedor de pneu, eu acho que vai ser um divisor de águas pra gente. Por quê? Esse pneu é um pneu muito caro. É, eu não quero ficar gastando ele no burnout. Então eu não vou ter que chegar lá na pista e dar um burnout. Eu vou sair daqui do box com o pneu já na temperatura certa. O burnout tem outro problema. Essa moto aqui é supercharger. Então enquanto eu tô lá no burnout, vocês não sei se vocês sabem, mas o burnout eu dou de terceira marcha. Não adianta eu ficar de primeira girando uma roda a 80, 100 por hora. A roda tem que girar, o pneu tem que girar 250 por hora para ter temperatura, para ter aderência na largada. Então, além de eu não esquentar a minha admissão, porque eu fico de terceira marcha limitando a rotação aqui a 15 RPM, o que que acontece? A minha admissão esquenta, porque o supercharger tem um atrito muito grande do rotor com o ar, e eu ganho muita temperatura na admissão, e isso é ruim. Temperatura alta na admissão quer dizer baixa eficiência térmica. É como se o meu motor, que é 1000 cilindradas, ele passasse a ser 800 cilindradas já na largada. Então, meu, isso aqui, a balança curta, o pneu, eu acho que hoje vão fazer a diferença e hoje a gente vai conseguir passar toda a potência pro chão ou até mais do que possível. Eu tô achando que essa moto vai até empinar. Vamos ver. Pessoal, seguinte, primeira passada, espero que o microfone esteja funcionando. Câmerazinha 360 tá aí, pneuzinho tá quente, primeira passada com esse pneu. Vamos ver o que que vira. Vou dar um burnoutzinho bem curto, só para tirar a cera do pneu, que é zero mesmo. E vamos ver o que que vira na primeira passada. Meu, tem tudo de aderência. Pessoal, primeira passada, quero ver como é que vai estar a moto de relação. Se vai empurrar tudo que eu pus de relação, se não vai empurrar, se vou ter que ajustar. É uma passada que eu quero ser o mais conservador possível. Via pressão de óleo, porque essa moto aqui ela joga bastante óleo para trás. Fazer com o máximo de segurança possível essa primeira passada. Não tem vento nenhum, estamos num momento bom para passar. Coloquei bastante óleo no motor para não dar falta de pressão de óleo, não dar no alerta. Tá tudo certinho. O tanque tá cheio e vamos ver o que que vira. Sinto, eu baixei só um pouquinho, não baixei tudo. Meu, não quero judiar desse pneu, vou dar um burnoutzinho só. Só pra limpar, não quero judiar desse pneu. Esperar a sonda aquecer. Vamos lá, primeira engatada. Boa, limpa.
Meu, que bom, cara. Passada limpa, primeira. Saiu bem devagarinho. Ai, meu, que felicidade, velho. É muito bom quando acontece isso. Ai, caralho, que coisa boa, velho. Moto tudo certo. Dá pra sair bem melhor. Saiu bem mortinho. Ai, meu, que coisa boa. A relação parece que tá ajustadinha pra esse rolê. Nossa, não podia ter sido melhor essa primeira passada. Não sei quanto deu. Vamos olhar o drag ali. Mas eu acho que veio 310, 320. Acima dos 300 veio com certeza. Nossa, meu, que passada boa. A moto não extracionou praticamente nada. Só no comecinho ali de primeira e segunda deu uma despregadinha. Ai, que coisa boa. Tô feliz. Agora vamos voltar pro box, analisar o log, ver o que veio de velocidade, trabalhar na moto e tentar ser mais rápido na próxima. Ha! Foi uma boa passada, 319. Eu senti que o pneu, ele deu uma distracionada de primeira e um comecinho da segunda. Só que não foi uma largada assim que eu usei muita embreagem. O que eu quero fazer é sair mais morto, mais do que essa. Antecipar a primeira para a segunda e fazer a segunda inteira colar. Então o que eu vou fazer agora? Eu vou tirar um pouquinho de potência de primeira, tirar um pouquinho de potência de segunda. E da terceira para frente já vou soltar tudo que dá. Foi uma passada bem conservadora em termos de ajuste, assim. Como a moto é supercharge, vem toda a pressão, mas a gente consegue mudar o ponto de ignição, que define a potência da moto. E consegue trabalhar com uma sonda um pouco mais rica também, para a moto trabalhar mais fria, mas consequentemente tem menos potência. Então agora eu vou fazer um ajuste um pouco mais forte lá no fim e um pouco mais fraco aqui no começo. Foi para mim uma excelente primeira largada. É difícil chegar assim e já virar uma passada limpa, né? Se você já tava com o pneu quente, porque tava com aquecedor, por que que você deu burnout? Porque o pneu, ele vem com uma película que impermeabiliza o pneu quando é novo. E aquilo lá faz patinar bastante. É como se fosse uma resina que vem no pneu. Aí eu dei um burnoutzinho, com dor no coração, mas... Primeiro tem que dar um burnout, não tem jeito pra dar uma limpada na cera do pneu. E é uma BM preta? De quem que é? A do Vaguinho, uma moto. Aquela moto passou é a moto do Gata Preta. Passou 287. Tá ótimo, né? Mais rápido que a Hayabusa Turbo, que passou 282. Mas eu acho que é o melhor tempo do Navarro. Sim. Mas boa, então? Boa, muito boa. Essa moto aí tem tudo. O que aconteceu? Falhando no cilindro. Como assim, falhando no cilindro? O cilindro não tá funcionando. Os bicos. Mas já aconteceu isso antes? Essa moto acho que tá queimando, querendo queimar a vela. Cilindro do radical, cilindro 4, tá funcionando. Tira a vela dele, continua falhando. Tira as outras, ele... De volta, vou trocar a vela do cilindro 4. Ainda fica fedendo. Eu falei, eu nunca usei a MR2, eu não sei como é que é. Por quê? O bandido, ele tá com combustível de 200 reais o litro. Quem? Você já falou pra tua mãe que você comprou combustível de 200 reais o litro? Bandido? Bandido? Você me colocou na situação como pra vender doido.
Mas você passou a quanto? 288, a primeira vez. A primeira vez, 288. Primeira vez, 288. Só pra você ter ideia, a Hayabusa Turbo passou 282. Passou mais rápido com a Hayabusa Turbo. Tá bom pra caramba. Ali, né? Da Elise. Bom pra caramba, Léo. Tanto é que você ficou atrás das Red. Quanto você passou, Guzinho? 390. E vou na cabeça do Guzinho. Vou pra cima dele. Um por hora menos. Ah, eu não nem olhei uma BMW dessa aí. Passando. Eu tô achando que o Vaguinho é o melhor piloto da rodada até agora. Comparando os equipamentos, ele. Eu sinto dizer, mas a verdade é essa. É verdade. Queria dizer isso, mas a verdade é. Ele é o Rossi, né? É o Rossi, aqui sabe de tudo. Sobrevivente. Sabe de tudo um pouco. Muito da humilde. Mas vocês estão gostando? Eu vou de novo. Mas vocês nunca tinham andado assim em prova de... O Guzinho já tinha andado lá no race. Nós levamos a moto até no race, mas aí ficamos só observando, tomando uma birita e agora resolvemos. Então, mas agora então vocês têm que vir sempre? Sempre. E trazer as motos? Sempre que o Santander deixar. Nós viremos. Sempre que o Santander nos permitir, nós viremos. Sim. Vocês estão achando que é da hora, né? Só que vocês estão largando tudo sozinho. Você vai ver a hora que largar lado a lado. Aí vocês vão ver. Primeiro eu já larguei lado a lado com o Vaguinho. Ah, foi do lado? Foi do lado. Foi o pau. O Vaguinho assustou, ele já saiu, mano. Ô, Zay Verde, tanto no tempo, na velocidade. E na bandeirada passou na frente. Eu achei que ele ia pegar meu vácuo. Mas ficou tão pra trás assim que não deu nem pra ver. Eita, Wagner Loves. Bem no. Apertado aí, né? Essa moto aqui tem o. Mangueira do water cooler, fica bem em cima da bobina e tá cortando, ó. E é vela mesmo? É vela ou bico. Acabei de substituir o Paraná pelo Guzinho. Pelo menos ele é mais magro, deve comer menos, né? Deve dar menos despesa. E se contenta com coisa barata, um açaizinho. O gordo não, é camarão, entendeu? O gordo é outro patamar. Pessoal, seguinte, segunda passada da moto, queimou uma vela, troquei a vela, deixei a mistura um pouquinho mais acertadinha, tirei um pouco de potência aqui no começo, coloquei um pouco de potência lá no fim. Primeira passada nós passamos a 319, vamos ver agora o que vem. Pretendo chegar próximo dos 325, 328 aí, se tudo der certo. Engatei uma sétima. Eu acho que foi melhor que a outra. A moto caminhou mais, correu mais. Só que ali no finzinho eu engatei uma marcha a mais. Achei que tava na hora de trocar a marcha. E ó, a moto tá bem. Eu vou ter que dar uma mexidinha no acelerador eletrônico. Tá muito bruta pra largar. Tá muito on e off. Mas eu acho que deve ter passado acima dos 320 essa. Vamos ver lá o que veio. Estacionou bastante na largada, meu. E a marcha acaba que não entra na hora que você dá no quick. Então dei uma, duas, três bombadas. Perdeu muito tempo. Vou ter que trabalhar mais na tração. Tirar um pouco de potência na largada. Trabalhar com um pneuzinho um pouquinho mais murcho. E um pouco mais quente. Mas foi uma boa passada. A moto tá caminhando bastante aqui pra cima. Tá bem quente agora. É meio-dia. Tá ventando, o vento tá contra. Mas foi uma passada importante para gravar um log. E quando eu falo, pessoal, que é no fim do dia, com o máximo de passadas possíveis, que vem as velocidades maiores,
Exatamente por causa disso, porque a gente vai gravando os logs, que são as informações de todos os sensores, todos os atuadores, sensor de velocidade, pressão de turbo, velocidade de roda, ponto de ignição, tudo, tudo, absolutamente tudo. E no fim do dia a gente consegue refinar o mapa e consequentemente consegue passar mais potência pro chão e ser mais rápido. Pessoal, seguinte, terceira passada do dia. Achei uns erros grandes ali no mapa, umas tabela de borboleta eletrônica que estava muito agressiva, acelerava 20% e a borboleta acelerava tudo, abria 100%. Corrigia para a moto sair mais progressiva. Não adianta nada ter um monte de potência e não colocar no chão. Então o que eu fiz agora foi dar uma amansada na moto. Nem sempre potência é sinônimo de velocidade. Já dizia a Pirelli, potência não é nada sem controle. E vamos lá para a próxima. Não vou dar burnout. Que é melhor até agora. Tô falando, galera, nem sempre potência é sinônimo de velocidade. Acho que foi a melhor passada até agora. Tirei bastante potência de primeira marcha, um pouquinho de segunda, terceira já pus tudo no chão. Acelerou bem a moto, gostei bastante do resultado. Vamos ver o que veio. Terceira passada do dia, acho que passamos nos 320. Meu, tem que tomar muito cuidado na hora de voltar aqui, ó. A pista é bem suja. Meu, ó a borboleta agora, ó. Ah, como ficou progressiva a moto. Nossa, nada a ver, muito melhor. Muito melhor, muito melhor. Meu, tô ansioso pra ver quanto deu essa passada. E eu posso pôr mais potência lá em cima, hein. Sei como você vai fazer. Você não pode sair daqui e perder pro Vaguinho. É a única coisa. Jamais. Ó, Léo, nunca mais na sua vida. Você, meu, é, imagina o tempo que ele vai ficar no grupo todo. Jamais. Dia. Não, pelo jamais. Amor de... Ó, seguinte, tem nitro aí. Tem metanol. Tem já nitro. Foi avisado, tem nitro, já foi avisado tem pra nitro ela. Gás. Até no final do dia, isso aí é uma promessa, é uma promessa. O que importa é que arma nós vamos usar. O que importa é matar o Vaguinho, tá ligado? Mas ele vem com o rojão na mão, velho. Ele vem com o rojão, vai ser difícil. Mano, ó, essa moto é de um parceiro nosso, aconteceu uma fatalidade. Muita gente conhece esse cara. É o Bruno da Gata Preta, meu. Infelizmente, é um cara que tava louco na moto. Sim. A vida dele era moto. E numa infelicidade, a gente acabou perdendo esse nosso parceiro. E numa homenagem que a mulher dele tá fazendo pra ele, ela quer ver a moto nas corridas. O Guzinho preparou a moto inteira. E por vontade dela, a moto tá aqui hoje acelerando no Vaguinho, que é um parceiro do Bruno, né? Então, hoje nós vamos fazer o possível pra orgulhar o cara. Mas é o seguinte... Hoje ele vai dar pode uma parada. Pode trocar o piloto. É, né? Só que assim, a moto tem que andar bem, mas não na mão do Vaguinho. Essa é a verdade. Essa é a verdade. Vamos deixar isso aí combinado, porque a zoação, não importa perder, dura é a zoação. Se patinar a embreagem... Não segura deslizando não, você vai destruir a embreagem. Tipo assim, patinou, volta e deixa grudar de novo. Você fica lá, acabou a embreagem, você não vai conseguir correr. Eu percebi até, acho que terceira marcha. Até a terceira marcha ela deu uma griladona, barulhão. Mas foi bem, nossa, a passada lá em cima foi bem melhor. Mas você tá conseguindo frear de boa? Tranquilo, né? Tem muito espaço. Tem espaço? A pista ajuda muito. A pista ajuda muito, tem muito espaço lá pra frente, tem espaço pra frear. Você vai até no talo, na última bandeirada vai até no talo. Lá é mais gostoso. Mais liso. Lá é mais gostoso. Aqui é meio, tem até mato, né? O Murilo já foi parar lá no mangue, lá no final. Tá percebendo o fenômeno já? O quê? O vento? É. Não, aqui é fatal. Lá em cima você deu quantos? 290. Ah. Aqui o vento sempre é contra. Tem a biruta ali, ó. Tá vendo ali, ó, a amarelinha? Fica de olho nela, a hora que ela murchar é hora boa de ir. Meu, aqui é um negócio fenomenal. Deu 4h30, 5 horas, a biruta faz assim, ó.
Fica 15, 20 minutos pra lá. Para. O Léo tá em segundo. Eu tô em terceiro e o Vaguinho tá em quarto. Nossa, o último das motos. Não, tá filmando isso, né? Tá filmando. Registra esse momento lindo. Você entendeu? O Vaguinho só tá ganhando da Triumph aqui? 289, mano. 289? Então não adianta segurar a quinta e não adianta pôr sexta. Ela chegou nos 13,5 mais ou menos ali e eu taquei sexta. Ela passa, tipo... Um pedacinho só? É, bem mínimo. Daqui nos caminhão amarelo. Ó, faz o teste. Faz assim, ó. Você está largando assim, ó. Desesperado. Larga assim, ó. Assim, ó. E fecha a mão. Aqui não é o tanto que larga, é quem faz assim primeiro, a 100% da mão primeiro. Vai ver que lá em cima vai vir velocidade. Ah, amor, tá tudo errado. Mas é velocidade. Em tempo vai ser ruim, o tempo lá em cima vai ser pior, mas a velocidade vai ser maior. Faz a embreagem grudar o mais rápido possível e a mão vedada, vai vir mais. Na hora que eu saí ali, você ouviu? Ela patinou a embreagem até terceira lá, a segunda foi no alto. Ele tortou a carinha dela aqui com o vento, ó, e embreagem, segunda. Ó. Eu escutei o barulho dela, não foi, ela foi num... Tira o dedo. Hã? Tira o dedo. Eu não tava com o dedo, não. Tá. Como é que passa de marcha com o dedo, cara, puxado? Você tirou, ela chegou a empinar. Pô, eu vou lá acabar com a alegria, 6-2 agora. Sinto muito. Nossa, de novo. Eu fiz o borrachão ali, menino, e já tava na luz. Aí eu acabei de fazer o borrachão assim, eu fui catar o câmbio, o cara já soltou as luzes. Não, mas aí... Aí eu falei, ah, mano, eu não vou esperar, não. Eu já peguei, já saí meio de qualquer jeito, já. Não, volta pra trás que as luzes apagam. E aí você entra de novo. Não, mas aí eu fui nas luzes, mas não sei... Tipo assim, eu fiz borrachão, já parei na luz. Aí eu fui me ajeitar, ele já soltou. Se for assim, você vê que ele deu a largada, deixa ele dar, volta e faz dar de novo. Mas agora eu tô vendo que você vai sair mais rápido, você colocou uma camiseta aí que tem um pouco, vai ser, ganhou os cavalos. Turminha, seguinte... Essa passada promete, Guzinho, KBM com S1000RR, tudo que dá, versus uma Hayabusa Turbo do meu parceiro Navarro, Betão da Elite, que tá fazendo o tune pra ele. Vem passada boa, hein? Moto Turbo versus moto aspirada. Japonesa, BMW ou Suzuki, essa passada promete, molecada. O Guzinho já tá estagiado, Hayabusa não entrou ainda, tá no pré-stage. Estagiado, vai descer o Pinheirinho. Nossa, a BMW saiu muito na frente, agora a Hayabusa vai correr atrás do prejuízo, estacionando tudo. E a BM sumiu na frente da Hayabusa. O Guzinho foi rato na largada, 249, 293. Melhor passada do Guzinho do dia, 268, a Hayabusa Turbo. Vai, Maguinho! É turbo e aspirada, deu uma aspiradinha, né, vagabundo? Guzinho! Hoje
dá uma olhada aí, ó. Olha o porquê que a moto não tá empurrando, que empurrou lá no Race 200. Dá uma olhada no disco de embreagem da moto. Tá feio. Mano, boy, eu acho, na minha opinião, quem tem que pagar isso aí é o Hernani. Patrocinador Lourenço Móvel. Eu sou testemunha que ele destruiu, mano. Dá uma olhada aí. E cadê a embreagem reserva, mano? Então, rapaz, fartou, hein? Cadê o Lucas? Não vai vir amanhã aí? Dá pro Lucas trazer pra nós, se ele for vir. Rapaz, eu tenho tanta embreagem dessa aí lá em Marília, velho. Rapaz do céu. Ih, na oficina então. Eu tenho até embalado lá umas três. Nossa. Vai dar um jeito de... Não tem ninguém de helicóptero pra buscar? Oh, vamos pegar aquele aviãozinho ali, ó. Tem um teco-teco ali do lado. Vamos fretar ele, ver quanto é que fica. Puxa todos pra fora, né? É, turminha. O modo Guzinho aqui tá parado por enquanto. Paguinho, por que que fica a boca de escapamento branca assim? Ah, Murilão, precisa responder? Por quê? Eu não tô entendendo. Isso geralmente acontece por conta da mistura ar-combustível. Olha aí, ó. Do Léo, mesma coisa, ó. Boca branca. Só a esredinha do Vaguinho que tá com a boca normal ali. Ô, Guzinho, o que que tá dando na moto? O que tá dando na moto? Mexendo na relação para ver se passa um pouco mais diferente de velocidade. Mas será que vai mudar muito? Então, estamos fazendo teste para ver. Às vezes, quem sabe. O que vai diminuir? Diminuir a coroa. Então, é só soltar a porca. Nós diminuímos a coroa, ficou muita coisa. Agora vai diminuir um pouco o peão. O Vaguinho falou, não, não tem negócio de equipe comigo, não. Rivalidade é 100%. Ô, louco. Eu vou ceder um pouquinho de combustível para ele para chegar num número melhor. Ele tá em quinto. Ah, não. Pra ter amizade com esse sujeito, não, porque é muito vagabundo. Aí ele não vai trabalhar pra você? Não, já tá demitido antes de ser contratado. Não, mas você quer demitir eu, cara, que tá com combustível, você quer bater em mim? Custa causa antes de ser contratado. Mas por quê? Rapaz, isso aí é vagabundo. Não vale nada. Eu tava até pensando em contratar você só pela pensão. Só pra pagar a pensão dos seus 10 filhos. O que você mudou agora? Mudamos a relação, o Guzinho trocou a coroa aqui, trocou o pinhão, dei uma matadinha de primeira, que ela tá patinando lá em cima ainda. Dei uma afinadinha na sonda num valor que eu sei que ela canta e rezei bastante. E a preparação é essa. Entendi. E vai dar certo. Sim. Pessoal, seguinte, bora para a quarta passada. Mudei algumas coisas aqui na configuração de ponto por marcha. Dei um pouquinho mais de potência aqui no começo, porque na última passada a moto não extracionou praticamente nada. Bora pôr um pouquinho mais de força no bebê. E vamos ver o que vai vir. Pneuzinho Shinko tá quentinho, só que agora a balança a gente colocou um golinho para trás. Tomara que não distracione nada. E a gente alongou a relação também. Eu achei que a moto estava trabalhando numa faixa de rotação muito alta, onde não tem potência. Passada boa, bem limpa. Mas eu sinto que tá faltando força na moto. Meu, eu vou enfiar o dedo no botão. Vou enfiar o dedo no botão, vou dar uma nitrada. Tá faltando alguma coisa. Eu acho que foi uma passada boa, mas eu acho que tá faltando alguma coisa. Pareceu uma passada linda, top, assim, a moto foi muito bem. Eu em cima da moto achei que a moto acelerou bastante, bastante tempo de sexta, só que tem hora que a gente acha que veio e não vem. E essa foi uma passada assim, vai ser uma 319. Mas o que você acha que tá faltando na moto? O Guzinho tá dando umas dicas aí na relação, a gente tá testando, trocando bastante coroa, bastante pinhão, mas agora a gente vai começar a dar uma peladinha, que é tirar o filtro da boca da turbina aqui. Provavelmente vai vir mais pressão. E se vier mais pressão, vem mais potência. Então, vamos testar, né? Ó. Vamos apelar mesmo. Aqui, ó, vou tirar a tampa do filtro.
E tá com bastante óleo, isso aqui dificulta um pouco a entrada de ar também, ó. Respiro do motor, esse motor tá meio cansadinho, acaba inundando o nosso filtro de óleo. Guzinho, ó, às vezes vai dar mais pressão. Tá dando 1,4 de pressão de supercharger. Vamos ver o que, que vai dar sem filtro. Eu acho que vai dar bom. Se der 1,6, ganhar 0,2 aí já vai dar uma diferença boa. Tem um passarinho aqui, porque eu não vou perder meu supercharger. É. E vocês? Estamos aguardando aqueles 15 minutos sem vento. Então agora finalmente vocês vão passar. Agora nós vamos passar. O que, que vocês mudaram aí de combustível? Então, nós colocamos. Vamos rodar de gasolina comum agora. De acordo com o tempo, temperatura, deu uma esfriada, a gente acredita que a gasolina comum, pelo percentual de álcool que ela tem, é para trazer melhor desempenho para a moto. Vamos tentar isso. Pessoal, bora para a quinta passada do dia. Quero tentar acelerar a primeira marcha inteira. Tirei mais potência de primeira, ajustei um pouquinho a sonda, relação nova. Tentar passar perto dos 280 nos 400 metros, perto dos 325, 330. Lá em cima. Quem pergunta se é fácil de parar, olha aqui que é fácil de parar, ó. Rapaz do céu, essa foi por pouco. Malandro, essa foi por pouco. Meu, eu acho que essa veio acima dos 325. Eu acho. O motorzinho aqui tá na hora de dar uma revisadinha, dar um talentinho. Está tentando tirar o máximo dele. Mas o controlinho ali foi bom, viu? Aceleramos bem a primeira, bateu uma segunda, deu uma estracionadinha. Eu até gosto que dá essa estracionadinha de leve, ajuda a embalar o pneu. Isso aí acaba vindo velocidade. Os caras da arrancada falam que não. Mas aqui dá uma estracionadinha para embalar. O pneu de segunda e terceira acaba ajudando. Eu acho que veio um pouco mais de velocidade. Tô com o drag aqui no bolso, mas só pela passada eu já acho que veio um pouco melhor. O que tá acontecendo? Dilema aqui, eu tô achando que o pneu 5, esse pneu de arrancada, como ele é muito largo, é muito pneu no chão. Por exemplo, um pneu desse aqui, ó, ele pega só esse aqui no chão, e esse aqui que tá mais gastinho. Aquele pneu pega tudo isso no chão, então eu tô achando que aquele pneu, ele é bom pra largar aqui no começo, é mais área no chão de contato, só que lá em cima ele tá me amarrando a moto, porque essa moto, quando você engata a sexta e acelera um tempo, ela vem velocidade. E a gente tá engatando sexta, tá acelerando durante um tempo e não tá vindo velocidade. Então agora a gente trocou o pneu. Colocamos um pneu de rua, um pneu duro, que teoricamente tem menos atrito. Então talvez a gente perca a aderência aqui, mas lá em cima talvez ganhe velocidade. Vamos ver o que vai acontecer. Estou esquentando o pneu agora, vamos deixar ele esquentar. Pneu de rua, com esse aquecedor você ainda não testou? Não, nunca testei. Na verdade eu nunca testei esse pneu desse modelo de corrida. Mas uma coisa que eu não quero mais testar é esse pneu de arrancada para velocidade. É muito atrito, o pneu distorce muito porque é muito mole. Esse pneu caro, então, esse Shinko, ele é bom para que quando? Para arrancada ele é bom. De pista com cola ele é bom. E pessoal, seguinte, sexta passada do dia da moto. Meu, a gente mudou um monte de coisa agora, um monte de coisa. O principal foi o pneu. Colocamos um pneu de rua, voltamos à relação que tava, tiramos o filtro de ar, se Deus quiser, nada vai ser puxado aqui na frente, senão me arregaça o rotor do supercharger. Troquei o combustível, coloquei um combustível diferente. Eu não gosto de mudar tanta coisa assim de uma vez só, mas o dia tá acabando. Então vamos começar a arriscar. Como a gente tirou aqui o filtro de ar, provavelmente vai vir um pouco mais de pressão de turbo. Vou dar um burnoutzinho bom, porque o pneu é zero, um pneu de rua, e tem que aquecer bem. E vamos por tudo que dá. Corpo bem para trás.
tava amarrando pra caralho a moto. Troquei o pneu, distracionou pra caralho, quase abortei a passada. E a moto empurrou agora a sexta, velho. Não veio velocidade, tenho certeza, porque distracionou bastante. Vamos medir uns 100 a 200 aqui. Pneu patina bastante, vou ter que dar uma murchada boa nesse pneu aqui. Mas eu senti que aqui em cima a moto melhorou bastante. Caramba, velho. Meu, que diferença que faz o pneu. É uma faca de dois gumes, galera. Tipo assim, ou você tem aderência ali no começo com um pneu de arrancada super mole e paga o preço aqui em cima. O pneu acaba segurando a moto, que é muito mole, deforma demais e pega muito no chão, tem muito atrito. Ou você põe um pneu duro, é penalizado ali na frente, ali no começo, pela falta de aderência. E lá em cima, como ele é duro, ele tem menos atrito, ele acaba empurrando mais velocidade. Eu vou insistir nessa configuração aqui, vou dar uma matada, vou tirar um pouco de potência da moto e eu acho que vai vir bom. Eu tirei um caminhão de potência da moto. Por quê? Aí. Primeiro eu tirei 12 graus em cima, segunda 10, terceira 7,5, 8, 9. Quarta, 6 graus então lá em cima. Então você tá tirando a potência da moto. Só que de quinta e de sexta eu vou liberar. Eu quero fazer a moto caminhar aqui sem patinar. E lá em cima eu quero pôr tudo no chão. Pessoal, sétima passada do dia. Segunda passada com pneu novo. Tirei muita potência. Primeira, segunda, terceira e quarta marcha. Vou dar um burnout legal. Vou aquecer bem. Caprichei bem no burnout, aqueci bem o pneu. É agora, pneuzinho duro de rua. Vou mostrar aqui que um pneuzinho duro faz. FT, isso é FT, tiramos toda a potência da moto. O pneu tava matando a moto, cara. Ah, pneu duro do caralho. Meu, que mapinha top, velho. A moto veio distracionando, catando e pegando, catando e pegando. Que acertinho top. Que controle de potência por marcha top, meu. Acho que a gente acertou na veia. Não é possível que não veio agora, velho. Tem que ter vindo, velho. Meu, que controlinho de tração malandro que eu fiz agora, velho. Catando e soltando. Uau, uau, uau. Ficou top o bagulho. Tem que ter vindo melhor do que a outra. E aí? Ah, sabe aquela passada que você tem certeza que vem e não veio? Veio. É, veio 320. Eu acho, meu, a passada foi perfeita. A moto não distracionou. É. Empurrou um monte de cesta. É o vento, pode ser muita coisa. A primeira demora muito, entendeu? Caminha muito sem vontade pra poder coisar, né? O quê? O quê? O quê? Eu vou com a gata preta acelerar com a BM do Guzinho. Ó. Você vai descer lá também. O que que vai dar, né? Não, não vou nada. Vai ser. O que você acha que vai dar aqui? Olha lá a cara dela, ó. Ó, igual um passarinho, ó. Ah, ali é a cacatua. Eu queria não, mas vou judiar do Murilo. Não tem jeito. Vamos conversar uma coisa aqui. Valendo o quê? Um açaizinho? Ah, o que você ganha? Vai ganhar açaí. Você sabe que você tá. Você sabe que você tá na vantagem. Ó, o Vaguinho andou o dia inteiro, deu 289. Ele falou assim que me pagava açaí se eu passasse ele. Eu fui lá e meti 291. E ele pagou? Não, vai pagar à noite. Qual que você vai? Eu vou com a cocodrila. Não, você falou que você ia cair frente. Você vai. Ah! Eu vou com o jacaré, uma só, com o jacaré. Não. Eu sou homem de palavra, vou pegar a gata então preta. Então vai. Antes que feche a pista.
aí você acha que vai você e ele? E você acha que você vai ganhar? Não, eu tô fudido, né? Porque uma BM anda muito mais com mais red. Ah. Mas é o seguinte, eu tenho uma arma secreta aqui. O quê? Eu vou sair no segundo, no primeiro amarelo ali, quase queimando, vou fazer uma reação baixinha. Na velocidade eu acho que ele vai ganhar, mas eu vou passar na frente lá em cima. Aí você vai roubar? Não. Vou tentar zerar a reação. Vamos ver. Ei, turminha, eu acho que eu arrumei pra cabeça agora, ó. Acelerar a moto do Brunão, da Gata Preta, versus a BM do Léo com o cozinho no toque. Eu acho que eu vou entrar no... sal. Vamos ver. Vou tentar fazer uma reação baixa, largar certinho no pinheirinho ali, pra ver se nós conseguimos andar na frente dele. Acho que só assim. A BM tem um monte de potência a mais. Aquele burnoutão daquele jeito. Meu, aqui é o seguinte, ó. Eu preciso tentar zerar a reação, que a moto dele é muito mais potente. Vou sair junto com a luz. Açaí com banana, ó, a lá Nutelita, no capricho. Os olhos de gato estão enrolados. Bora tomar banho, já bora, tá, não, tomar banho, já chega. Não, e comer, hoje, né? Nossa. Hoje nós tá, os olhos meu tá assim, papai ó. Do céu, hoje chega. Sim. Rapaz, a motinha não para. Para, Guzinho! Ah, judiei do golzinho de Sred! Sred! Será que ele quer ir mais uma? Oh, mais uma! Golzinho quer ir mais de uma! Quer ir mais de uma! E aí? Ah, não deu! Meu, saí junto com a luz. Reação, acho que ele queimou o céu zero. Queimou, óbvio. Queimou? Lógico que queimou. Eu dei umas tracionadas de primeira ali e não deu, não. Depois aqui, os dois, se quiser os dois, tá. Pode ser. Vamos parar. Meu, mas eu fiquei de cara com uma redinha, pula, velho. Ela pula, né? Larga. Ah, tá, mas ela pula um pouquinho também lá. Assim, pra traseira. É. Quanto que tá a sua velocidade? 285. E aqui? Foi quase isso, não lembro agora. É mais ou menos? É, um pouco menos. Não. Não, foi mais, 289. A BM tem mais motor. É, também. Passou mais. Você passou eu mais. Pra largar, a Sred é mais gostosa. Não, você tá travada. Ela, a hora que você solta, ela dá aquele pulão. E depois a BM vem catando. É. Eu meti 291 com essa moto aí. Que delícia sair com ela. Medeu 285. Essa aqui eu fui querer sair muito forte igual essa aí, mas ela sai distracionando. Mas aí você vai sair certo ou você vai queimar? Não, mas eu saí bem certo, eu queimei por bem pouquinho. Ah, foi é a assim. Primeira vez nas motos, a primeira vez é assim mesmo. Foi coisa assim. Você acha que ele roubou? Ah, de propósito? Um pouquinho, né? Agora vai. Ô Luzinho, você acha então que ele roubou ou não? Roubou um pouquinho. Mas ó, não valeu. Primeira pilotagem dele na moto e a primeira pilotagem minha aqui. Tá. Agora nós vamos valendo o açaí. Não,
Eu dei uma roubadinha assim, mas se fosse em valor, seria assim, uns 5 centavos. Não, mesmo se ele não roubasse. Aqui eu saí estacionando, eu não ia pegar. É. Sabe o que é? Ficou nervoso, a hora que pôs do lado, ó, trancou, e aí saiu batidando tudo. Pessoal, vou mais uma com o Guzinho, com a BM. Eu passei na frente, mas ele passou mais rápido, a velocidade foi maior. E eu não roubei não, eu saí junto com a luz ali, mas por um pelinho deu uma queimada. Mas, vamos dar aquele burnoutão de respeito agora. Vamos sair em cima do trilho, não podemos marcar nessa, hein? Senão ele ganha de nós. Eu acho que aqui tá sem combustível. Tomara que aguente mais uma. 106 graus, a moto tá quente, caralho. Vou tentar zerar a reação. Funcionou essa, caralho. Ah, essa eu tomei toco. Oh, agora eu que distracionei. Ai, caralho. Ai, meu, essas arrancadas lá da roda é muito top. E aí, quero saber. Me deve açaí. Na minha opinião, meio açaí. Eu ganhei uma, ganhou outra, então meia. Mas quem ganhou essa? Essa ele ganhou. Meu, eu saí certinho, só que a moto andou assim uns 10 metros e distracionou. Na hora que ela distracionou de lado, eu olhei pro lado, ele passou e foi embora. Ai, meu Deus, não busca nem fudeira mais. Aí foi mais lado a lado assim, é mais legal. Você filmou com a GoPro? Filmei. Mas esse vídeo, acho que eu vou guardar ele. Será que deu memória cheia no cartão? Aquela ali, ó, essa aqui acabou. A do... acabou a bateria. Mas a minha filmou tudo. Mas já podemos negociar esse vídeo depois, né? Nem vai ter mais. Pô, mas lá do lado assim é da hora. O que vocês acharam? Ó, lado massa. A lado eu acho mais legal do que pra sozinho. Toda vez que essa moto ganha, é o máximo. Não, lado a lado é muito mais massa. Isso é um projeto de sucesso. Lado, investimento de sucesso, é isso aí. Você fica nervoso com o cara, aí vai passar, você passa mas e acaba... Mas é aí que tá o gostoso, Murilão. Não, mas velocidade não vem, mas é mais da hora. Velocidade, o gostoso é ver do lado. O quê? Mas a primeira vez, eu vou lá e falei, mano, de repente, um pouquinho sai de lado assim, ele pulou, mas que bosta, mano. Eu tô falando pra você, dá mais adrenalina do que sozinho. E deu um pulo daquele no carro, já era, pode esquecer. Não, mas aí, a moto é boa, hein? Você quer correr até a pé. A moto é boa. Ô, Murilo, você quer fazer isso? Suzuki não dá ruim, não. Você quer girar a manivela, vai dar nada, não vai dar nada. Conseguia chegar no seu, hein? Você quer fazer assim, duas mãos? Tipo assim, 800 metros, né? Mas tipo assim, lá pra frente pode ser que sim, mas... Rapaz, eu olhava pro lado dela, não vi o CG de jeito nenhum. É da hora, é da hora. Não chegava nele. É doido. Mas é dinha larga, meu, a moto pra largar. Muito boa, é pra largar. Pra largar. Mas chega lá de quarta pra frente, ela deixa a desejar. É, mas tem que ter um botãozinho. Você filmou lá agora, Sonda? 30 cavalinhos. Ah, você tava ligado. Ligado. Não, lá não. Naquela lá tinha que fazer uma eletrônica. Eu liguei, assim. Eu liguei, tava ligado. Tem que fazer uma eletrônica. É, tem que dar uma acertada. Por quê? A sonda ali tá louca, ficou marcando dois e pouco. Tá louco. 400 metros, ela é... Não tem. Tem. Porque ela até viu o tempo que ela fez os 400 metros. Acho que ela fez um tempo bom. Os 400 metros. Agora, de quarta pra frente, ela dá uma... É, não, e aí a BM cresce, não tem jeito. Bora. Ah, então chega. A gente pode ir embora, só. Tomar banho, comer. Por hoje é só. Eu tô hoje o dia inteiro à base de um açaí e remédio, né? Sim. Tô fodido. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do primeiro dia de corrida. Agradecer aí os parceiros que vieram aí. O Guzinho, o Léo, o Vaquinho, estão na área aí. Porque é o seguinte... Nós temos que agradecer. Até pra pagar e fala. Eu quero ver voar. Diferente. Tá representando, meu, uma moto esse meu RR pra andar aqui, na velocidade que eles estão andando. 294, eu desafio qualquer moto aí no Brasil, aspiradinha, preparação igual essa aqui, não, passar na velocidade. Amanhã tem mais. Hoje não deu muito bom essa passada também. Mas amanhã com a embreagem novinha. Ixi, aí... Eu acho que eu consigo melhorar um pouco também. Vamos fazer um tiratema amanhã de novo, desred e BM. Melhor aí depois de nós vamos fazer o seguinte. Melhor de três. Nós vamos trocar os pilotos. Eu vou na Marvada então e você vai na Zedinha. Aí vamos ver o que vai virar. Aí amanhã a briga de vocês dois e depois aí você. Toma! Ei, mãe, uma hora dessa da mitimada na lata do cara. Senhora.
Pois é, pessoal. Ele tá aqui. Ele tá sozinho. Ah, então resumindo, eu vou embora com 3 açaí pago. É bom. Eu vou pagar uns 10 pra ver se ele fica mais gordinho, pra ver se a mãe tá pesada. Do lado, parece que a adrenalina vai mais. Que adrenalina, que adrenalina. Vai no 12. Sem roubar. É isso aí, pessoal. Até amanhã. Até o próximo vídeo. Valeu. Quarto lugar, André Navarro já partiu. Quarto lugar, velocidade máxima 291 por hora, Wagner Alves. Wagner Alves, vida louca. Ali, ó. O cara que vem com a roupa do Pilates acelerar a moto. Parabéns, tá com a roupa do Pilates. Amanhã tem mais. Amanhã você vende equipamento, né? Amanhã você vende equipamento. Pode acelerar, a jaqueta trabalha, a jaqueta trabalha, a trabalha. Eu sei. Eu nunca acelerei de camiseta, nem de bermuda, nunca. Nunca acelerei sem capacete. Terceiro lugar, Leonardo José dos Reis, 292.6 por hora. Leonardo José dos Reis, parabéns. Galera, segurança total aqui. Ali naquela área, São José do Rio Preto, Ribeirão Preto, ninguém acelera equipado. Tá de parabéns, viu? Segundo lugar, Alex Henrique. 293.2. Os caras ficaram 291, 292, 293, hein, velho? Mas vocês emprestaram a moto pro Murilo uma hora ali pra acelerar, hein, velho? Murilo acelerou a moto de vocês ali. Valeu, Zaz, parabéns. Pode levar. Não? Depois eu te mando. Murilão, venha, Murilão. 321 por hora, Murilão. Parabéns. Valeu, Zaz, pela presença mais uma vez. Pode levar o troféu, você pode levar. Valeu, amanhã tem mais. Muito boa noite, obrigado pela presença de todos. Valeu, Coronel David, pela recepção. E amanhã...